Você nunca viu desafio como este. Promoção Camiseta Viajante Omo. Uma única camiseta viajará pelo Brasil desafiando crianças a tentar coisas novas e Omo a remover as manchas dessa aventura. Se você for contemplada, seu filho vestirá essa camiseta. Compre Omo, envie o código da embalagem por site ou SMS e concorra a mais de R$1 milhão em prêmios. Participe e coloque Omo à prova.